um marco no segmento SUV no Brasil. E desde seu lançamento, é líder de mercado. É isso mesmo, estou falando do Jeep Renegade. Em 2015, era lançado um ícone da marca Jeep, sinônimo de liberdade, autenticidade e paixão. Agora, nós da Jeep Barigui queremos convidar você a participar do lançamento do ano, o novo Renegade 2022. A consolidação da lenda será no dia 10 de fevereiro e é um prazer compartilhar com você esse grande momento. Aqui, na Jeep Barigui, a melhor em Jeep.